gente, tudo bem? Tô sumida aqui, né? Nós estamos aí no capítulo 21 do Antigo Testamento, o livro é Números 21. Você viu aí que Arão morreu, né? Deus, felizmente, falou assim, não era para ter batido na pedra, para ter falado com a pedra, mas vocês não quiseram falar, então Arão foi morto e o filho dele foi colocado no lugar dele, porque Deus mandou. Nós vamos ao capítulo 21, versículo 1. Quando o rei Cananeu de Arade, um lugar chamado Arade, que morava no Negueb, ouviu que o povo de Israel tinha vindo pelo caminho de Atarim. Então ele atacou o povo de Israel e levou alguns do povo de Israel cativos para a terra dele. Versículo 2. Assim, o povo de Israel fez o seguinte voto a Jeová. Voto. O que é voto, Luciana? Promessa. Se tu, Senhor Deus, Pai de Jesus, entregares este povo nas minhas mãos, sem falta entregarei suas cidades à destruição. Versículo 2. Assim, Israel fez o seguinte voto a Jeová. Ele falou com Deus. Se tu, Deus, Pai de Jesus, entregares este povo cananeu, provavelmente, nas minhas mãos, sem falta entregarei suas cidades à destruição, às cidades de Cananeia. Versículo 3. De modo que Jeová escutou a voz do povo de Israel, e Jeová entregou os cananeus, e Israel destruiu também os cananeus, como a cidade dos cananeus. Por isso deram ao lugar o nome de Ormã, depois que foi destruída. Versículo 4. Enquanto continuavam a viagem, depois de terem partido, quem? Luciano, o povo de Israel. Eles partiram, eles estavam lá no Monte Hor, aonde Arão, Deus mandou Arão tirar a roupa dele, Moisés tirar a roupa de Arão, entregar a roupa de Arão de sacerdote para o filho dele, e ele morreu, porque Deus falou, não era para ter batido na pedra, era para ter falado com a pedra, para a água vir, né? Então, pelo caminho do Mar Vermelho que eles foram para contornar a terra de Edom, o povo de Israel ficou cansado da viagem, que andar no deserto, no calor, nossa, devia ser difícil, né? Versículo 5. E o povo de Israel falava contra Deus e contra Moisés também. O povo não tem limite, né? Você faz o bem, eles continuam te fazendo mal. Você está achando que é só com você? É com todo mundo. Olha pra você ver Deus. Deus que faz todas as coisas. Céu, terra, mar, estrela, nuvens, sol. Nem isso. Eles vendo tudo que Deus fez, ainda falaram mal de Moisés e falaram mal de Deus. Deus já tinha matado tanta gente. Por causa disso, eles não tomaram vergonha, né? É assim, a gente fala que não vai pecar mais, depois a gente continua pecando, né? Então, versículo 4, enquanto o povo de Israel continuava a sua viagem pelo deserto afora, depois de terem partido do Monte Hor, aonde Arão morreu, pelo caminho do Mar Vermelho, para contornar a terra de Edom, o povo de Israel ficou cansado, tô cansado dessa viagem. Versículo 5. E o povo de Israel falava contra Deus e contra Moisés. Por que que você, Deus, e você, Moisés, nos tiraram do Egito? Agora não tinha mais Arão, tem que falar o nome de Deus, né? Porque antes eles falavam Arão e Moisés. Agora não tinha mais Arão, porque já morreu, Deus matou. Então, tinha que falar o nome de Deus, né? E Moisés está ali, coitado. Versículo 5. E o povo falava contra Deus e contra Moisés. Por que em vocês, hein? Vocês, Deus, Pai de Jesus, nos tiraram do Egito para morrermos aqui no deserto? Por quê? Aqui no deserto não há comida, não tem água. E nós
odiamos, nós, povo de Israel, este pão desprezível que o Senhor Deus manda para a gente, esse maná. É. Versículo 6. Então, Jeová, que faz estrelas, nuvens, faz chover, faz parar de chover, Pai de Jesus, enviou serpentes. Com a anaconda que eu conheço. Venenosas, serpentes venenosas. Olha, eles já tinham visto o poder de Deus e mesmo assim não tinham medo de Deus. Ai, meu Deus, eu tenho medo de Deus sem saber, sem ver isso. Imagine, gente, imagine, você pensa, eu já tenho medo de Deus quando eu peco em falar mal de alguém, contar um segredo de alguém, em beber e outras coisas assim, sabe? De repente, olha o que acontece. O povo sabia o poder de Deus que matou Arão, matou várias pessoas e ainda continuou falando mal de Deus. O que que Deus fez? E Jeová enviou serpentes venenosas contra o povo de Israel. E a serpente picara o povo de Israel, de modo que muitos dos israelitas morreram. Deus matou. Deus mandou serpente lá e fala: vai lá e pica eles e mata. Tá falando mal de mim, de Moisés. Arão já morreu, tem como falar mal de Arão mais não. Já matei ele já. Versículo 7. O povo de Israel foi então a Moisés e disse a Moisés. Olha para você ver, né? Eu tenho certeza que ia pedir Moisés para ficar pedindo a Deus para parar. Ah, é igual aquele seu amigo que erra com você. Sabe aquele seu namorado que você tem que ele fica te traindo, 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 mas sempre ele vai mudar? Aquele que te xinga, aquele que te humilha, aquele que te pisa, aquele que abusa de você e depois fala: não, vou mudar, vou ser uma ótima pessoa, mas não muda nada. O povo foi então a Moisés e disse: Moisés, Moisés, pecamos ao falar contra Jeová de novo, Moisés. E contra o Senhor Moisés também, nós somos contra o Senhor. Interceda, Moisés, interceda. Interceda, por favor, interceda. Junta Jeová para que tire as serpentes do nosso meio que estão picando e matando a gente. E Moisés intercedeu, porque era burro igual eu, pelo povo. Aquele amigo seu que sempre está fazendo coisa errada com você, sempre está falando mal de você por trás, você fica sabendo. Sabe aquele namorado que sempre chifra você? Oi. Aí vai aquele seu namorado, aquela sua namorada, entendeu? Que. Ah, aquela sua amiga que sempre faz sacanagem com você, mas aí volta, pede perdão. Versículo 8. Jeová disse então a Moisés, quando Moisés intercedeu pelo povo, porque o povo não tem vergonha na cara, sabe que Deus vai fazer igual a nós mesmo, não sabe que Deus vai fazer, a gente peca, né? Igual eu, meu Deus do céu. Jeová disse então a Moisés: Moisés, faça uma imitação de uma cobra venenosa e coloque. Essa cobra venenosa, essa imitação de uma cobra venenosa, num poste. Faça uma imitação. Quando alguém for picado, terá de olhar para a cobra para ficar vivo. Versículo 9. Moisés fez imediatamente uma serpente de cobre e colocou aquela serpente de cobre num poste. E sempre que uma serpente picava um homem de Israel, uma pessoa de Israel, essa pessoa olhava para a serpente de cobre, aí ele continuava vivo. Se não olhasse para a serpente, morria. Versículo 10. Depois os israelitas partiram e acamparam em outro lugar chamado Obote. Dá Obote nos outros. Versículo 11. Partiram então de Obote e acamparam em Lige-Abarim, o deserto que fica em frente a Moabe, ao leste. Versículo 12. Eles partiram dali e acamparam junto ao vale de Zarede. Versículo 13. Dali partiram e acamparam na região do Arnon. Essa pessoa chamada Arnon, que fica no deserto que estende desde a fronteira dos amorreus. Amorreus, gente, são pessoas, são uma tribo dos amorreus, pois o Arnon
é o limite do território de Moabe. Então, Moabe e os amorreus. Versículo 14. É por isso que o livro das guerras de Jeová menciona a seguinte frase: Vaebe em Sofá os vales do Arnon. É por isso, versículo 14. É por isso que o livro das guerras de Jeová menciona Vaebe em Sutã, em Sufã, os vales do Arnon. Versículo 15. E a descida dos vales que vai em direção à cidade de Ar e fica ao lado da fronteira de Moabe. Versículo 16. A seguir, foram para Beer. Esse é o poço a respeito do qual Jeová disse a Moisés: Moisés, ajunte o povo de Israel para que eu lhes dê água no poço. Versículo 17. Naquele tempo, o povo de Israel cantou o seguinte cântico. Vou só falar que eu não vou cantar para vocês, não. Versículo 18. O poço que príncipes cavaram, que nobres do povo escavaram, com um bastão de governante e com seus próprios bastões. Então foram do deserto para Matanã. 19. De Matanã para Naliel, e de Naliel para Bamote. Versículo 20. Foram de Bamote para o vale que fica no território de Moabe, no alto do Pisga, de onde se avista Jezimon. Versículo 21. Israel enviou então mensageiros para dizer a Sião. Sião era o rei dos amorreus, a tribo dos amorreus. Versículo 22. Deixe-nos passar pela sua terra, Sião, rei dos amorreus. Não nos desviaremos para nenhum caminho, nenhum campo, nem vinhedo de vocês, amorreus. Nós, povo de Israel, não beberemos água de nenhum poço seu, amorreus. Iremos pela estrada real até termos passado pelo seu território. Versículo 23. Mas o rei dos amorreus, Sihon, não deixou o povo de Israel passar pelo seu território. Em vez disso, Sihon, rei dos amorreus, reuniu todo o seu exército e saiu ao encontro do povo de Israel no deserto. Quando chegou a Jaz, começou o povo de Sião, os amorreus, a lutar contra o povo de Israel. Versículo 24. Mas Israel, povo de Israel, derrotou o povo dos amorreus, que o rei era Sião, com a espada, e tomou posse da sua terra. É a terra dos amorreus, desde o Arnon até o Jaboque, perto dos amonitas, pois Jazer faz fronteira com o território dos amonitas. Versículo 25. Israel tomou assim todas essas cidades e passou a morar em todas as cidades dos amorreus, em Esbom e também em todas as suas aldeias dependentes. Versículo 26. Pois Esbom era a cidade de Sião, rei dos amorreus, que tinha lutado contra o rei de Moabe e tomado do rei de Moabe toda a terra de toda a sua terra até o Arnon. Versículo 27. Foi isso que deu origem ao provérbio irônico: Venham a Esbom, que a cidade de Sião seja edificada e firmemente estabelecida. Pois, versículo 28, pois de Esbom saiu um fogo, da cidade de Sião saiu uma chama, consumiu Ar de Moabe, os senhores dos lugares altos do Arnon. Versículo 29. Ai de você, Moabe, vocês serão destruídos, ó povo que queremos. Ele faz os seus filhos fugitivos e das suas filhas cativas de Sião. Sião é rei dos amorreus. Versículo 30. Atiremos contra eles. Esbom será destruída,
até Dibon. Vamos desolá-la até Nofã. O fogo se espalhará até Medebá. Medebá. Versículo 31. Então Israel passou a morar na terra dos amorreus. Versículo 32. Moisés enviou então homens para espionar Jazer. Eles tomaram suas aldeias dependentes e expulsaram os amorreus que havia ali. Versículo 33. Depois mudaram de direção e subiram pelo caminho de Bassã. E Og, rei de Bassã, saiu com todo o seu exército ao encontro deles para batalhar em Edrei. Versículo 34. Jeová então disse a Moisés: Moisés, não tenha medo do rei de Bassã. Não tenha medo do rei de Bassã. Tá bom? O nome dele é Og, tá bom? Og era rei de Bassã. Não tenha medo dele, não. Pois eu, Deus, Pai de Jesus, dono do sol, das estrelas, das nuvens, do céu, de tudo, o entregarei nas suas mãos, com todo o seu povo e a sua terra. Você, Moisés, fará com que ele, o mesmo, fará com ele o mesmo que ele fez com Sion, rei dos amorreus, que morava em Esbom. Versículo 35. Assim, mataram tanto ao rei, o rei Og, que era rei de Bassã, como os seus filhos foram também assassinados, e a todo o povo dele, até que ninguém do seu povo sobreviveu, e tomaram o povo de Israel posse da sua terra, por intermédio de Deus.